Fala galera, beleza? Falando Hell Eric Gamers, sejam bem-vindos a esse vídeo, galera. Dessa vez trazendo pra vocês o vídeo de Skywars. Então, bora galera, já, mano, já peguei espada aqui, já vou fazer essa espada aqui, galera. Muita gente fala, Eric, pega e vai direto pro meio. Galera, não tem como ir pro meio sem armadura, tá ligado? Não adianta. Que vai que eu chego lá e não pego nada, tá ligado? Aí eu vou ficar sem armadura, com uma espada e vou morrer mais rápido. Então é mais fácil fazer me pegar todos os baús aqui, daí sim. É legal, né? Fiquei aqui, não veio o peitoral, não veio nada, né? Beleza. Estratégia mega boa essa, hein, Eric? Caramba. Mano, ferrou. Mano, não tenho nada, velho. Eu preciso de um peitoral, nem que seja de Iron, mano. Quem vai ser o cara que vai me emprestar um peitoral? Vai ser você, né, pai? Tchau, você não vai, não. Aquele cara ali, ele vai. Ele vai querer ir. Ah, mano, ele é esperto, ele é esperto. Vai, mano, você não quer ir? Vai lá, espertão. Tô aqui só. Aqui, ó. Caramba, hein? E aí? Que parça, mano, que parça. Tá zoando com a minha cara, tio? Ó, o cara chegou no meio, parabéns. O que foi, velho? Vai ficar aí agora? Ai, eu sou camper! Tá ligado? Se der um monte de bolinha de neve, eu te derrubo daí, né, irmão? Sai daqui, velho. Sai, velho. Sai, mano. Mano, eu não consigo ir com esse cara ali, velho. Nossa, o cara tá quase morrendo já, velho. Não, mano, que. Mano, esse cara é solo, velho. Que não tem parceria, mano. Já era. Ó, temos problemas. Desafio 2? Nossa, perfeito. Perfeito, galera. Ficar olhando, né? Porque. Desafio 3, mano. Boa. Não tem picareta. Tenho. O problema que eu não tenho é peitoral, né? Não tenho peitoral. Isso já complica bastante a minha situação, mano. Temos um cara ali em cima, velho. Mano, onde que. Mano, galera, ele tava aqui. Magicamente ele foi parar aqui. É o mito da Enderpearl, então, né? É o mito da Enderpearl. Eu tô confuso. Galera, desculpa, bati no microfone. Galera, vamos pra próxima. Galera, voltei, mano. E bora. Vamos dar uma olhadinha aqui. Tô tranquilo, é nóis. Vem aqui, espadinha já, boa. Oh, excelente, mano. Tá bastante bloco. Beleza. Já bora pro meio, né, mano? Bora pro meio. Eu vou dar aquela. Ah, tem um cara que chegou lá. O cara é engraçadão. Aquilo ali não foi legal. Calma. Imagina se eu acerto, velho. Só pra dar um susto. Oh, caiu! Caiu! Outro ali. Quase, mano. Ah, velho, sexo. Mas você não quer que eu vá aí, né, velho? Caramba, mano. O meio já foi. Uau, eu sou o cara da bolinha de neve. Eu não sei o que ele tá tentando fazer, galera. Matrix aqui, ó. Ah, deu certo. Ah, Matrix não deu certo. Perceba que ele é o cara da bolinha de neve, né, mano? Deixa eu ver lá. Tem alguém no meio? Tem um cara lá, mano. Eu acho. Bom, tinha visto um nome lá. Que foi, velho?
Ah, chato, mano. É, aí, ó. Não fudi. Eita! E essa puxada de arco tipo Arrow, mano? Por que que você tá vindo em mim, cara? Por que em mim? Tem um cara do seu lado, você vem em mim. Ali, ó. Ali o cara ali, ó. Taquei flash. Ah, mano. Por que eu, velho? Por que eu, mano? Cara chato, mano. Que cara chato, velho. Que cara chato, mano. Na moral, velho. Olha lá, mano. O que que ele tá fazendo, cara? É que ele... Mano, é 10h40 da manhã, mano. O que que você tá fazendo, velho? Dá uma flechadinha pra você ficar esperto aí, parça. Tem nós quatro, mano. Os caras tão brigando no meio. Pra mim não é vantajoso ir pro meio. Porque já não tem mais nada no meio. Vantajoso seria naquela ilha ali, né? Podia vir Enderpearl, que não vai vir Enderpearl nesse refil dos baús. Vai vir só no próximo, mano. Mas quando vir Enderpearl... Mas o problema é que os itens bons vão estar ali, né, velho? Só que eu não tô ali. Acabei de tacar um potinho de XP. Sei lá, vai que acerta, né, galera? Eita! Dá uma flechada aqui. Cara chato, velho. Você é muito chato, mano. Olha lá! Olha lá! Eita! Eita, bichão! Ah, mano, estratégia de lava não, velho. Lava não. Agora ele vai me focar, mano. Ah, velho, pode vir, chega aí então. Foi mal, mas aqui tu não vai vir não, velho. Aqui tu não vem não, parça. Eu não sou aquele outro cara não, tá? Eu não sou aquele outro cara não. Baú. Boa. Pelo jeito eu tô fudima. Tô fudima, boa. Ah, poção de velocidade, boa. Esse aqui é bom também. Resistência ao fogo. Excelente. Já posso ir pro meio. Calma aí, galera. Só vou arrumar aqui. Cadê velocidade? Ah, cadê a poção de velocidade, velho? Não tinha poção de velocidade, não tinha? Qual fita, mano? Nossa, que susto, velho. Falei, ué, será que eu tô sonhando? Aquela olhadinha. Beleza, tomei resistência ao fogo. Eita! Eu não sei quem que eu bato, tem um cara na minha frente, tem um cara atrás. Não! Que é isso, mano? Tinha um cara na frente, os caras me focam, algum problema. E o cara da lava ganhou. O cara se preocupou comigo, eu me preocupei com o cara, quem que ganha? Eu sou o cara da lava! O cara da lava ficou tentando tacar lava, não deu certo, viu que eu tava com resistência ao fogo, foi, correu, não sei o que aconteceu. Ficando nervoso. Galera, vamos pra última. Galera, voltei, mano, e eu tô indignado, velho. Eu tô indignado que eu podia ter ganhado, mano. Só que o cara começou a me focar, eu foquei o cara, ninguém sabia o que tava fazendo. O outro cara ficou lá assistindo, tá ligado? Nós dois trouxa ficamos ali brigando, que nós ia ter focado o outro, mas tudo bem. E o que aconteceu? É isso aí, mano. Não deu nada, a gente acabou perdendo a partida, o cara ganhou. É isso aí, mano. Ah, mas não queria gastar meu livro com você. Nossa, olha isso. O cara vai sem nada, chega um cara lá e mata ele. Tá ligado? Que igual aquele Fujima, aquele cara tentando ser Fujima. Nossa, não chegou nem perto. Ah, mano. Eu tenho um arco, uau. Você é o cara do arco, hein, velho. Você é o bichão do arco, mano. Mano, eu acho que eu vou encantar minha espada. É melhor ter uma espada afiada 1, pelo menos, do que não ter espada afiada nada, tá ligado? Os caras... Tá. Os caras tão bom de arma... Ah, mano. Por que eu, velho? É muito chato, mano. Por que eu? Por que eu, cara? Cara chato, velho. Cara chato, me deixa quieto, mano. Tá bom, mas quer vir, ó. Então vem, pronto.
flechada você não vai acertar, velho. Tô mandando de queda. Ué, snowball? Snowball, parça? Snowballzão? É, parceiro. Qual fita, mano? Snowballzão? Ah, não vou gastar essa maçã dourada agora, não, velho. Ô, fia de 1, dá pra fazer uma fia 2 agora. Aham. Beleza, já tenho. Aí o cara veio aqui achando que era o bonzão, dropou alguma coisa lá embaixo que vai me interessar, acho que não. Essa poçãozinha aqui ajudou, hein, velho. Vou ter que deixar ela bem pertinho aqui. Agora eu tenho um arco também. Tem que no final deixar bloco. Temos um cara. Ah, parceiro. Eu e você, mano. Ah, bom saber. Mano, eu vou esperar ele vir pra mim, velho. Acho que ele vai querer vir aqui. Que ele vai pegar os baús do meio mesmo. Nossa, tinha que vir uma resistência ao fogo, mano. Porque eu tenho certeza que vai vir uma... Um aspecto flamejante, mano. E aí? Que isso, mano? Fica aí com veneno. Ah, não. Vara de pesca, não. Por favor, velho. Vara de pesca, não. Vara de pesca, não, parça. Que não, tá ligado, mano? Vara de... Nossa, o cara me chama de hack ainda, mano. Ah, mano. Já perdi 300 partidas. Eu ganho um cara me chama de hack ainda, mano. Qual fita, tio? Na moral, mano, só chora, tá ligado? Galera... Mano, na moral, velho, vara de pesca não é legal no PVP, mano. Só atrapalha, tá ligado? Não é legal, mano. Então, se você curtiu, beleza, deixa o like aí. Se inscreve no canal se não for inscrito, me segue, sabe que é muito importante. Passa aí na descrição, galera. Que mano, hoje vai ter o primeiro vídeo, vamos dizer assim, o primeiro vídeo mesmo do segundo canal, né, que é do Já Deu Play. Então, às 8 horas, passa no Já Deu Play que vai ter vídeo muito da hora, beleza, galera? Só pra quem tá vendo o vídeo que hoje vai saber, galera, vai ser um vídeo falando sobre o Enem, beleza? O que aconteceu quando eu fui fazer o Enem? Então, mano, sério, tá muito engraçado. Então, passa lá, beleza? Às 8 horas no canal Já Deu Play, beleza? O segundo canal, link na descrição, beleza? Então é isso, galera. Não, também não esqueça que às 19 horas também vai ter vídeo aqui. E é isso. Muito obrigado por esse vídeo. A gente se vê na próxima, galera. Valeu, falou, até o próximo vídeo, galera. Falou!